profe. Ravana vai comer o meu cozinho. Acho que mandei muito cedo minha 1. É, tá imperfeito, pô. Quem duvidou aí, pô. Tá lá no buff, o Merlin. O rato nem foi pra lá roubar o buff, ele derruba rapidinho aquele negócio. Ah, vai nem Merlin pra aí. Só morre. É, vou roubar de algo aqui, é o que tem que fazer. Teu cu que eu vou lá roubar um speed de um Ravana pra ele me estuprar depois sem dó nem piedade? Ô louco. Tá rolando live nas duas plataformas? Não, só na Twitch. Fazer live no YouTube prejudica o canal, então nem faço. Porque, tipo assim, o YouTube trabalha com logaritmo. Ele calcula assim, ele calcula quanto tempo de vídeo tem e quanto tempo a galera assiste. Como a live é 3 horas e pouco, nego não assiste 3 horas de live, o vídeo em si. Eles veem, tipo, 20 minutos. Aí o YouTube pensa assim, ah, esse canal não é bom. Não vou mais recomendar vídeo pra os inscritos dele. Não sei qual que é a lógica disso, ok? É assim que funciona. É, eu tô rouco, preço do cara que eu tô rouco. Be revealed! An enemy
É, a Ravana tá ali, ó, no midcamp. No oráculo, quer dizer. Mas o galo secundário o pessoal nem ia se inscrever, eu acho, velho. Enemy missing, middle. I should have taught them how to fight. Chamando os gados. Enemy sent to right jungle. In. None shall remain hidden from me. Pô, o cara tá dizendo que cara pro meu head, viado. Caralho, quase que tomei no meu cu ali. Jesus Cristo. Opa, um bateu demais com a minha 2, você viu a vida do cara? Ele desapareceu, velho, eu não entendi nada, ele tá full life. Be right back. For quality. No way. That's why they call. Cara, a segunda vez que eu uso minha ult não sai. Eu não tô nem olhando os caras se xingando, cara. Tô nem percebendo. Be revealed. Enemy missing. Middle. An enemy has been slain. Gaze into the mirror. Enemy missing, middle. Two way opens.
My eyes now see as I see. Foi pedido de novo. Tá? Bifrost, aid me! Enemy spotted. Be revealed! Burn in fire, some must be time! Bonru já voltou, velho. Tá no back camp, Bonru. Olha onde vocês estão, velho. A gente tá fortão, pô, relaxa. Aí depois morre e pinga no ADC, tá ligado? A gente tá. Onde vocês estão? No back camp dos caras. Porra, não peguei nenhum kill até agora, agora que eu vi. Acabou, não dei merda, não dei merda. É que tipo assim, a gente roubou o head, deu bom. Eu saio, né, pô, eu sou o mid, não sou o... Não consigo tankar o dano dos caras. Bifrost, socorro. Se um tanto de passiva proca na torre, por que que eu dou o tamanho? Porque é porcentagem de HP, você é bem roubado, eu acho. É 9%? Por hit. Não, a cada 3. É, sim. Por proc da passiva, pô, mesma coisa. Sim, aí seria da hora. Eu tô dando rolê, pelo menos. Não vou nem bater o mid, não, pô. Eu sei, tô no all spec. Vamos pro bar amanhã? Amanhã eu não vou estar em casa, vou trabalhar. E de noite acho que vou. Vamos ver aqui qual rumo. Enemy spotted. Vou levar até minha mãe lá, tá? Eu acho que eu vou lá defender T2, só que ele me mata. Toma no cu esse Cuculi, ele me fudeu esse Cuculi, filho da puta. Cuculi só mandou um, eu acho que não. Olha esse cara. É um rural, tipo, leãozinho desgraçado. O Cuculi foi forte, vai tomar no cu, velho. O cara comeu meu cu ali. Your middle tower is under attack. Good to see you. The way opens. Caraca, o Cole errou o Tossanoso, azedou o Mingau, velho. None shall remain hidden from me. Bifrost, aid me. Coming right. Ultimate down. Meu Deus. Ué? Ele deu caldo de retweet, só que é bom. Eu tô indo pra isso, Rick.
minha 2 não saiu e eu tava com o lado dos caras, filha da puta. Eu ia rolar o cara de uma maneira, velho, mas minha 2 não saiu. Mano. Eu não vi que eu tava mandando o gap pro espaço. Eu vou fazer um crush assim. I'm returning to base. Quer fazer escondidinho isso aqui? Ah, escuta a calma, filhão. Eu não vou sair, não. Eu não vou sair. Eu não tenho ativo, tem ult, tem porra. Retreat! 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 Como é que eu não matei? Fudeu, bem. An enemy has been slain. Enemies behind us. Follow me. Follow me. You didn't even have to lift a finger. This will be useful. Tem que usar o Aegis, mas se você usar dentro da 3, você não morre, não. Ai, velho, eu odeio o Kukulen, mano. Show off. Pô, minha cal foi mó bonitinha ali, mas o nego entregou a fight, pô. Não era pra fightar depois que eu fiz a gold. My allies now see as I do. I see. Ward here. I ward. Be careful. The way opens. Ah, o jogo ficou parado do nada. Beleza. An enemy has been slain. Be careful.
Tem ult ainda. Dá pra ir. O rato ameado. Mano, esse Kukulin tá muito imortal, velho. Vai tomar no cu. Tá não. Eu não bato nele, hein. Eu não tenho penha ainda pra bater nele. Se esperasse um pouco. Nossa, mano, não custa nada levar uma torre, guys. Torre nem na... A Gold nem nasceu ainda. Vai chegar um Kukulin muito puto aqui. Eu não tenho. Não, Gold aí não é Gold. Você acha que vai fazer Zeke ou Titans Man pra bater nesse Kukulin? É o Zeke. Você acha que eu viro, velho? Titans Man, olha. Ih, agora já foi. É que a gente não tem DC no time, né? O nosso DC é uma Morgan, um mago, então... Buildar? Quem que eu viro na ult? Ah, eu tô forte. O Kukulin também tá bem forte. Mas o Kukulin é merda por causa da passiva, né? Sim. Vira eu acho. Agora já foi, galerinha. Não tem como voltar o Titans, não. Eu vi F3, cara, tá ligado? I see. Eu já volto no TP. Ih, me fudi gostoso. Ah, velho. Eu TP bem na hora que deu uma merda, teamfight. Todo mundo miado. Grau Ravan, deixa eu ver a build dele. É. O Ravan tá com uma build de boa, só ele não tem nível, mas tu tá 19? Não tem ult, não, pô. Mano, nem fudendo que eu blinquei na lava, velho. Nem fudendo que eu blinquei na lava me dando no cap. Eu ia roubar essa merda. Mano, o Kukulin tá impossível. Ele tá fudendo todo mundo. Thanks. Bifrost! Aid me! Be revealed under attack.
Phoenix has been destroyed. The way opens. All right, I see. Ai, eu não consegui me defender. Mano, ele tá aí muito forte. Que porra é essa? Show off. When words falter, this will be useful. It's okay. They can't be as good as you. Bifrost, aid me! Your Titan's under attack. No problem. Be revealed! Diz o cocô, né? Aqui, ó. Tá aí. Ah, tá full def física, né? Se pá, tá, era melhor mesmo, por causa que tá muita defesa física. Tá muito avançado. Tava indo com a câmera 3. Ele veio fazer a ghost sem visão, não sei se dá tempo. O Kukuri tá lá no Pyro. Melhor não, velho. Sai de cima. É que eu fiz a porra do Ezek antes de eu ler o chat que vocês falaram pra fazer a porra do Titans. Achado então, mas eu achei ele meio merda. Sem graça pra caralho. You have an eye for quality. Ah, obrigado pelo follow, Gabriel Felipe. The way opens. Your little tower. Enemy six coming right. Zurig, corre. Corre muito, tá girando a galera pra ir. Na real, estão tudo aqui na T1. T2, quer dizer. Vai pra longe de mim, filho da puta. I'll defend left lane. Os dois frontes estão lá abaixo tocando tapa de vocês. A gente tá aqui, se fodendo. Defend left lane. Be careful, middle. I'll defend left lane. Era muito pra aquele arroz ter morrido, velho. O playback dele, ele tá mal avançado. O Fire já nasceu. I
Foi ult do Anhut, do Gab, ult do Kukulin. Boa. Aqui é, né? Os caras não manjam. Eu sou o rei das fugas, viado. On my way. Não, deu bom, deu bom. O Gab e o Ron veio tacar tudo em mim, não sei se você fodeu com eles. Eu não tive mais, mas estou fazendo isso agora. Queria dar um parabéns pelo AZ. Ah, você tá fazendo um conquista. Por mais que tenha um pouco alvo na condição, acho que você vai. Obrigado, cara. Mais fácil por mais gente ter um conquista. Obrigadão pelo. Pelo comentário. Ó, Kukuri não tá tão tanque mais não, velho. Ele não tá tão pra frente mais. Nível 20 não passa, como você fala. Dá pra matar. Toma aí, só pra largar de ser trouxa. Posso matar o Kukuri com você se quiser. Mas a questão é que senão, tipo, eu não vou conseguir anular o cara lá atrás. Se eu der uma 2 em um auto-ataque, uma 1 no Kukuri, ele morre. Ah, eu tô me virando com ele. Foda quando vem ele mais 2. Só que o cara tá dando tudo, né? Isso me lembra de old Runic magic. We need wards! Mas você acha que vale a pena fazer Titans no lugar da bota? Porque às vezes uma King Size. Uma King Size seria bom por causa do HP dele, ó. 2K600. Foi o ult dele. Então, 2 a menos. Gastaram bastante coisa. Eu fugi porque eu sou rei das fugas, né? Obviamente. Ah, mataram o Kukulin só quando deu uma merda já. Eu fui no Hurley gastar o de ataque e jogou bem de mim. Né, jogou bem ela. É GG, eu acho, não tem como os caras não dar GG. Good game. Ó, o merda derretendo o Titã. Top dando 2 kills, que gostoso, viu? Eu top dando só 2 kills, muito bom. É, serve VR sim.